Thank you.
Vai só o cassino. Quem aguente comer isso a essa hora da noite? São 22h45. Acabou o show. O que está fazendo? Estou tomando chazinho da meia-noite. Ah, é. É só chá. É, hoje não pegou nada além de chá. Agora o pessoal olha a fila lá. Come até macarrão, olha só.